Muito bem, estamos de volta com Conexão Popular, hoje com o secretário de Obras de Taubaté, João Bibiano. Secretário, ficou uma pergunta sem resposta. Como é que está sendo tratada essa questão da invasão das 45 famílias lá no São Gonçalo? Então, lá no sítio Tangará, no primeiro mandato, a prefeitura concluiu as obras de 62 unidades habitacionais, lá entregou e nós fizemos licitação para construir mais 57 unidades. Fizemos a contratação, infelizmente a empresa rompeu o contrato, a prefeitura teve que fazer o cancelamento do contrato, aplicou as punições, multa, aplicou as penalidades que precisava na empresa. E o serviço público, a legislação demanda, você só pode iniciar uma licitação quando você concluir a outra, resolver todas as questões, e isso é demorado. Nós entramos com a nova licitação, mas no correr desse tempo houve a invasão, certo? A prefeitura tem emissão de posse da área, isso quem está cuidando mais disso é a Secretaria de Ação Social e a Secretaria de Jurídica, certo? Eles até já contactaram a gente disponibilizar material, viaturas, tudo para fazer a remoção das famílias, isso já está tudo ajustado, só está faltando eles passar os dias para a gente. A prefeitura vai reintegrar a posse naquelas casas. Sim. E imediatamente andamento na licitação das obras para concluir as casas e entregar para as pessoas, evidentemente, que estão já pré-selecionadas, que estão cadastradas na prefeitura. Aquele pessoal que invadiu, pelo menos as informações que a gente tem, que não são pessoas que fazem parte do cadastro da prefeitura. Uhum. Então não é justo alguém que já está cadastrado há muitos anos, aguardando, e o cidadão vir de fora e furar a fila. Bibiano, o mercado municipal de Taubaté, você sabe melhor que a gente, sempre foi problemático, né? Uhum. Sempre os feirantes, comerciantes reivindicando, e há um ano se fala numa licitação para a reforma do Mercadão. Uhum. Inicialmente falava-se em 3 milhões para a reforma do Mercadão. Agora, no dia 24, o site Meon publicou a matéria dizendo que esse valor foi reduzido para 1 milhão. Confere isso aí? Então, Luiz Carlos, essa questão é uma verba específica da Secretaria de Serviços Urbanos. Então, quem está encaminhando, quem está acompanhando isso, é o secretário da área de serviços urbanos, certo? A gente, lá na Secretaria de Obras, a gente tem informações que está avançando. Não é vocês que executam, então, a obra? Não, não. Nesse caso específico, por quê? A obra só vai para a Secretaria de Obras quando ela está licitada e contratada. A gente vai fazer a fiscalização. O planejamento, dimensionamento da obra, locação de recurso, o que vai fazer, o que não vai fazer, são as secretarias que resolvem. Assim como na parte da educação, por exemplo, quem decide qual a creche, o tamanho da creche, em que local vai fazer, é a Secretaria da Educação. Da mesma forma, o caso do mercado, que é administrado pela Secretaria de Serviços Urbanos, é eles que administram isso, sabe? Então, eu realmente não tenho essa informação para prestar. Então, em resumo, a sua secretaria fiscaliza todas as obras de todas as secretarias? De todas as outras secretarias, exatamente. Secretário, a secretária Lola te dá muito trabalho, não? Não, não. Não, agora ela vai entrar para a terceira etapa da mobilidade na cidade de Taubaté. A Lola é uma colega muito dinâmica, trabalha muito, se dedica muito. Então, a gente tem um relacionamento muito bom. Então, eu quero saber qual é a participação da Secretaria de Obras junto à Secretaria de Mobilidade, porque dia 29 de março, nós estamos gravando hoje, é dia 25, começa essa nova etapa, né? Exatamente, de mudança de via, de mão de via, do centro da cidade, várias alterações. Eu queria saber como é que a Secretaria de Obras vem junto nesse processo. Isso, a Secretaria de Mobilidade de Urbana fez todo o planejamento, fez todo o projeto para executar essas alterações viárias e ela passa para a gente. As alterações viárias de menor porte, que a gente tem condição de implantar com recursos próprios, com o pessoal da prefeitura, a gente já vem fazendo algumas intervenções lá na Avenida Marechal Deodoro, estamos trabalhando agora lá na Avenida, na Rua Moreno Moreira, com a Avenida Juque Esteves, e algumas outras alterações de pequeno porte. Algumas alterações de grande porte, que é o caso das intervenções, por exemplo, próximo ali ao Mercatal, é o caso das intervenções no Belém, que inclusive vai ter uma nova alça de acesso da Dutra, as intervenções aqui na Assis Chateaubriand para
acessar o sistema, o novo sistema viário sul lá que está sendo implantado. Essas alterações é um volume grande de recurso, então nós não temos condição de implantar por licitação direta, a gente está fazendo a licitação. O acesso à zona sul que o senhor está dizendo seria a duplicação daquele viaduto que leva para o Barreiro? A obra que nós precisamos lá a Avenida Bandeirantes, né? Sim. Depois da Assis Chateaubriand, ela está sendo requalificada e complementada até a Ponte Alta, onde vai fazer a travessia sob a Dutra para acessar um novo shopping. A saída da Assis Chateaubriand para a Avenida Bandeirante, ali tem aquele barranco, ali é muito estreito, uhum. Você não consegue trabalhar. Então, aquela ali é uma intervenção pesada que a gente não consegue fazer por administração direta. Por quê? Ali vai depender de muros de arrimo, de muros de contenção. Certo? Agora, secretário, só para finalizar essa questão da minha parte, pelo menos mobilidade urbana, começa dia 29, qual o tempo que o senhor acredita ser necessário para estar tudo estabilizando? Com relação a obras? Exatamente. Mas essas alterações que ela vai implantar agora de imediato, não está demandando, as intervenções são pequenas, coisinha pequena. Não tem retiradas e rotatórias, essas coisas. Na Mariano Moreira com a Avenida Faria Lima, por exemplo, tem uma rotatória lá que nós temos que tirar, já está até marcado. Juque Esteves com a Faria Lima. Essas obras a gente vai conseguir fazer, isso aí tranquilo vai dar para fazer, dentro do prazo, né? Essas intervenções maiores que não tem. Agora, a modificação de trânsito mais na área central aí praticamente não tem, porque são alterações de direção de ruas. Mudança de direção. O serviço que basicamente que precisa fazer é faixa de travessia, faixa de pedestre, algumas placas de sinalização, de mão de direção, que a Secretaria de Mobilidade Urbana ela executa lá por conta dela mesma. Muito bom. Luiz. Vou fazer uma perguntinha rápida e sobre o trânsito, mobilidade urbana, porque eu acho que não tem 5 pessoas na cidade que conheça a cidade que nem o Bibiano. Acho que não enche a mão uma pessoa que conhece a cidade tanto quanto ele, por 46 anos de prefeitura. Esse projeto de mudança do trânsito, que são 4 fases, aí vai para a terceira, você bota fé nesse projeto? Você conhece a fundo ou o que está sendo feito, você está acreditando que vai resultar no melhor mobilidade urbana em Taubaté? Eu boto muita fé nisso. E vou dizer para você, um dos motivos que a gente se dá muito bem com a Lola é porque todo esse trabalho que ela fez, ela sempre procurou ouvir a gente, procurou que a gente participasse. E eu quero fazer um registro aqui também, que eu fiquei muito satisfeito, certo? Porque eu tinha um trauma comigo ao longo de toda a minha história dentro do município de Taubaté, em diversas administrações, aquela mania de resolver problema, principalmente de trânsito, certo? Resolver o problema aqui nessa esquina. Não, aqui está, vamos mudar a via para cá, vamos alterar aqui que resolve. Isso não resolve o problema. Você tem que ter um estudo macro. Você quer dizer que não tinha um planejamento global? Nunca teve, entendeu? E essa administração, ela contratou, fez pesquisa, fez pesquisa de origem e destino, fez contagem. Hoje em dia tem muita tecnologia que permite fazer isso. Então, essas alterações que está se fazendo, está sendo com muita segurança. Tem muita segurança que vai dar certo, com certeza vai dar certo. Antigamente era rotatória e lombada, né? Rotatória e lombada, vão inverter a mão aqui, vão fazer ali. Você altera um trânsito aqui, você altera todo o sistema, certo? E não dá mais para você conceber um município igual Taubaté, com ruas estreitas, com volume de carro que tem, sem um planejamento desse porte, certo? Então, o que se está criando com essa estrutura? São anéis de circulação, um externo e um interno, certo? E permitir que o cidadão consiga atravessar pelo centro da cidade sem ficar fazendo zigue-zague, certo? Quem vem da região de Taubaté, de Tremembé, para atingir aqui para o lado da Independência, ele vai pegar uma rua, vai vir, pega na 15 de, no, na 15 de novembro, sobe, 15 de novembro não, a Marquês do Erval, né? Marquês do Erval? Vem direto, atravessa, vai embora. Quem está na Independência para ir também é a mesma coisa. Na realidade, coisa. Você então, sai da Independência, você parou na Santa Clara com esse novo projeto. Exatamente. Assusta um pouco essa mudança, né, Miguel? Eu não consigo visualizar muito você vindo da Marquês Pedro Costa. Marquês do Erval, Pedro Costa, vindo para a Santa Clara, é difícil então, imaginar. Mas eu posso afirmar com muita segurança com relação a isso. Não é um trabalho meu, é um trabalho da Lola, com esses estudos que ela fez, mas eu tenho muita fé de que isso vai resolver. Vai causar impacto? Vai, certo?
Eu cheguei até a comentar com ela, quando a primeira vez que eu tive contato com isso, eu falei, olha, o nosso ilustre Félix Guizar deve estar se movimentando por lá, porque Taubaté sempre teve essa tradição, certo? De não mexer, de não criar problema. E nós tivemos um exemplo típico, o caso da independência, certo? Que hoje ninguém pode negar que funciona e muito bem aquele resultado. Bibiano, só para terminar esse bloco sobre mobilidade, você já foi multado alguma vez no radar da Lola ou não? Eu não fui, mas a minha esposa já foi. Ah, já foi. Certo? Já foi. E realmente, também é uma questão, lógico, quem é multado reclama tudo, mas se você pegar as estatísticas, eu não tenho de pronto aqui, mas se você pegar as estatísticas, reduziu drasticamente. 50%. Então, 50%. Veja bem, é uma única maneira de você fazer com que o munícipe, o cara que está dirigindo o carro, respeita, é você mexer no bolso dele, porque senão não adianta. E nós vamos para o bloco, porque o prefeito está ligando para o Bibiano aqui, então a gente vai no intervalo e voltamos já com Conexão Popular.